visitando também meu colega de trabalho lá na igreja apostólica. Apostólica, do pastor Raimundo Castanho. Ele é conhecido pelo poeta Robert Paulo, ele faz diversas poesia e poesia linda e está nos visitando. Isso, nós nos sentimos felizes por isso. Ele tem um canal dele, um canal no YouTube, e ele é diabo também na terra da obra. Aleluia. E eu me sinto feliz pela oportunidade que o pastor nos concedeu, como eu estava falando na minha irmã, eu disse assim, a gente fica um pouco nervoso, aí ela disse, mas você nasceu e se criou fazendo isso, mas é porque a palavra ela pesa, ela tem uma responsabilidade, não é qualquer um que pega uma palavra para remanejar ela, porque a palavra do Senhor ela é santa. Mas que tudo devagarzinho vai dando certo, porque o nosso Deus é um Deus poderoso. Sempre eu digo, não espere nada de mim, porque de mim não sai nada. Mas do Deus vivo, de honra, de graça, de glória, sai, porque o Espírito Santo, ele inunda o teu corpo. Aleluia. Eu vou usar playback, eu vou usar sempre playback, que eu sempre ministro com louvores, porque é no meio dos louvores que Deus habita. Aleluia, Deus. Só que eu também louvo sem playback, também tem um mistério. Que antigamente, quando eu tinha uns 12 anos de idade, eu via certos irmãos e irmãs que quando ela rachava assim, quando eu lhe pergunto se você aceita a paz do Senhor, você fica triste olhando pra mim, começa a pensar. Era um irmão simples, mas a palavra descia, o poder de Deus descia, a glória do Senhor dava no meio da igreja, porque não é aquela voz, mas é a voz do Espírito Santo que nos alegra nesta noite. Amém, Jesus? Aleluia, Deus. Agora à tarde eu fiquei um pouco nervoso, porque eu estava na minha irmã, né, que praticamente lá na minha casa eu só durmo. E começou a chover, foi chovendo, e eu preocupado, meu Deus, daqui que eu me arrumo, daqui que eu vejo aquela roupa, e dá um nervoso, porque eu tenho uma arte alvejo, mas não se atrapalha, mas Deus é tão bom que tudo dá certo. Tudo dá certo, porque Deus é maravilhoso. Eu vou louvar um louvor aqui no playback. E o tema deste culto, como é que é mesmo? Eu quero almas. Aleluia, Deus. Deus, ele é um Deus de milagre, ele é um Deus de poder. Como o Anderson falou, ele é o nosso coordenador de jogos, eu também me represento novamente, porque nós estamos vindo para essa obra aqui, nós somos louvados, né, pastor? Mas graças a Deus, tudo o Espírito Santo está encaminhando. E até no culto de missões que eu trabalhava na Municipal de Missões, e aqui aconteceu do mesmo jeito. É o Espírito Santo só nos guiando, porque o nosso Deus é um Deus poderoso, um Deus vivo, de honra, de graça e de glória. Aleluia, Deus. Uma alma, ela tem muito valor para Cristo. O nosso Deus é um Deus de milagre. É como o irmão falou, que a gente contribui com missões, orando, indo. Qual é o outro? Contribuindo, aleluia. Hoje eu queria contribuir, mas infelizmente o nosso pagamento do governo não saiu ainda. Mas vai dar certo em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Deus é um Deus poderoso. Vamos tentar ver o que vai sair aqui. Thank you.
misericórdia. Mas o nosso Deus é um Deus poderoso, é um Deus grande. Thank you.
Vamos ler em Salmos 126, versículo 5 e ao 6. Aleluia. Eu vou estar aqui sempre conectado na minha Bíblia e no celular, porque eu tenho vários estudos, não é porque eu estou na internet. Meu celular está para aviãozinho. Ninguém vai aqui nos incomodar. Aleluia. A não ser o Espírito Santo. Nosso Deus é um Deus tremendo. Como é um culto de missões, né? Um culto voltado para missões. Missões está no coração de Deus. É com missões que a gente faz a obra do Senhor. É com a carteirinha de missões que a gente contribui. E a obra do Senhor, ela vai crescendo cada vez mais e mais. Então a gente vai citar aqui alguns versículos para a meditação da igreja. Que diz assim a palavra do Senhor: os que semeiam em lágrimas chegarão com alegria. Aquele que leva a preciosa semente, andando e chorando, voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo os seus molhos. Aleluia. A palavra do Senhor é bem clara. Aquele que leva a preciosa semente, ele voltará sem dúvida, trazendo consigo os seus molhos, os seus frutos, sua alegria. A palavra do Senhor, que a palavra de Deus diz que quando a alma se converte aqui na terra, há festa no céu, porque é isso que alegra o coração de Deus. Bendito é o nome do nosso Deus poderoso, e toda honra, de toda graça, de toda glória. Aleluia, Deus. O nosso Deus é um Deus de misericórdia, é um Deus bondoso. E Marcos também, Marcos capítulo 16, versículo 15. Ao 16 ao 17 também nos fala, nos alerta ainda mais, que diz assim: e disse-lhe: ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crê e for batizado será salvo, mas quem não crê será condenado. E estes sinais seguirão aos que creem: em meu nome expulsarão o demônio, falarão novas línguas. Aleluia, Deus. Santo é o teu nome, Jesus. Missões é o coração da igreja. Missões está no coração de Deus. Aquele que crê e for batizado será salvo. E na presença do nosso Deus, nós expulsaremos demônio, falamos de novas línguas, porque o Espírito Santo, ele inunda o meu e o seu povo. Porque o nosso Deus, ele, cada vez ele só quer ver a igreja crescendo. A menina dos olhos de Deus, crescendo, fazendo a obra. Mais na presença dele, quando nós se arrumamos para vir para a igreja, para a casa do Senhor, nós estamos fazendo missões. Quando nós estamos orando, clamando pelo aquele missionário que está fazendo a obra lá naqueles cantos, que é muito difícil. Vou citar só um exemplo que eu creio que não é nem muito difícil, mas ali a Galileia, a raiz de Jessé, né, muitos que querem ir para aquele lugar, mas e aquilo ali é o verdadeiro missões, fazendo a obra do Senhor. E outro lugar que tem acesso do mais e mais difícil. Mas quando nós não podemos ir, nós fazemos de várias formas, orando, contribuindo, pedindo a Deus para ter misericórdia, pedindo a Deus para crescer aqui o projeto da igreja, para a igreja crescer na presença, porque a marcha do Senhor não para. O nosso Deus de ontem e de hoje ainda ele opera milagre, ele faz milagre, ele nos capacita, ele nos levanta, ele nos restaura, porque ele é um Deus poderoso, é um Deus que nos abraça, é um Deus que nos escolhe, é um Deus que está conosco na hora da alegria, no momento difícil, na tempestade, mas ele é um Deus, ele é um amigo. O nosso Deus, nós podemos abrir a boca com autoridade debaixo do céu e dizer que ele é amigo, ele é verdadeiro, porque é o único que não nos critica quando a gente cai, é o único que levanta e diz: filho, perdoado está os teus pecados, se levanta. A vida é a esperança. Enquanto a vida tem esperança, ao meio da igreja, enquanto nós estamos vivos, nosso Deus está como o melhor advogado, dizendo: na minha igreja ninguém toca, pode até tocar, mas a presença é mais forte, porque a igreja que me criou fui eu. Aleluia. Santo, santo é o teu nome. O nosso Deus é um Deus grande, é um Deus de obra, é um Deus que só nos ensina cada vez mais e mais. Aleluia, Deus. Aqui em Lucas capítulo 10, versículo 38, fala de um encontro de duas mulheres que me chama muito a atenção. Eu gosto muito desse texto,
que fala sobre Marta e Maria. 38. E aconteceu que, indo eles de caminho, entrou numa aldeia, e certa mulher por nome Marta o recebeu em sua casa, e tinha esta uma irmã chamada Maria, a qual, assentando-se também aos pés de Jesus, ouviu a sua palavra. Marta, porém, andava distraída e muito serviço, e aproximando-se disse: Senhor, não te importa que minha irmã me deixe servir? Só diz-lhe, pois, que me ajude. E Jesus, respondendo, lhe disse: Marta, Marta, está ansiosa e fatigada com muitas coisas, mas uma só é necessária. E Maria escolheu a boa parte. Aleluia. Ali foi um encontro que Deus, Jesus teve ali com aquelas duas mulheres. Quando Jesus entrou ali naquela casa, Jesus viu a atenção que Maria deu. Foi um momento tão impactante que ele chamou a atenção de Marta. Se a gente observar como é que ele diz, ele falou duas vezes: Marta, Marta, está ansiosa e fatigada com muitas coisas, mas uma só é necessária, que Maria escolheu, que eu creio que é a parte que a igreja do Senhor escolheu. Eu creio que é a parte do Espírito Santo, que ninguém tira, nem de mim, nem de você, porque entra nos nossos corações. Deus planta nos nossos corações, porque o nosso Deus é um Deus poderoso. Glória a Deus. Hoje eu costumo dizer que hoje a arca não é mais a arca de Noé. Hoje a arca é a igreja, e a construção dela é uma vida santa, é a minha e a sua construindo a arca hoje, porque o nome do nosso Deus, ele é assim, glorificado. Nós estamos vivendo um momento difícil, mas é um momento difícil, é na tempestade, é na angústia, que Deus vai dando milagre, que Deus vai prosperando. Luta, ela se levanta, mas só é para nos fortalecer, é só para nos crescer na presença de Deus, é só para nos dar conhecimento e fundamento na palavra de Deus. Se nós não passarmos por luta, nós não chegamos aonde nós devemos chegar, na presença do nosso Deus. Pela minha experiência, irmãos, eu sempre digo, quando um crente, uma crente, uma serva do Senhor, louva em meio a uma tempestade, louva em meio à luta, o céu se abre, a glória desce. Deus abre a porta do céu, Deus dá graça, Deus dá glória, Deus opera um milagre aonde está precisando de um milagre, Deus dá abundância, Deus levanta, Deus ressuscita, porque Ele é um Deus que ainda está operando um milagre, porque hoje Ele é um advogado, mas Ele vai chegar como juiz, e nós devemos estar na presença dEle enquanto há tempo, louvando, clamando, exaltando o nome dEle. Sempre eu costumo dizer em casa: Deus é bom, Deus é maravilhoso. Isso é uma frase que sempre eu digo lá em casa: Deus é bom, Deus é maravilhoso. É alguém tentando fazer mal um e outro, mas a gente está ali dizendo: Deus é fiel, Deus é bom, Deus vai operar um milagre, Deus vai curar, Deus vai restaurar, em nome de Jesus. Só para fortalecer a fé da igreja, a minha irmã, como todos já sabem, aqui na igreja, na igreja regional, quando a minha irmã foi diagnosticada com câncer, irmão, eu vi tudo parado, tudo paralisou naquele momento ali. Para mim não tinha mais saída. E eu olhei para um lado, olhei para o outro, porque em meio a essa tempestade eu sofri muito com isso. Porque nessa luta que ela enfrenta, quem conseguiu descobrir essa doença, que eu só sinto quando a gente está se citando o exemplo, foi eu. Foi uma luta travada, foi eu. Eu pedia tanto para que eu estivesse enganado com aquilo. Mas quando eu vi que estava muito sério, eu lutei, fui atrás de um médico, fiz o que pude fazer aonde estava no meu alcance. Porque nós somos uns irmãos muito unidos, eu e ela. E quando ela chegou com aquele resultado, que eu já esperava aquilo, porque eu tenho uma experiência nisso aí, e ela abraçou a minha sobrinha, começou a chorar. E a pior coisa na vida é quando a gente está passando, quando a gente vê a família caindo ao pé no chão, entrando em desespero, e a gente fica ali parado. E eu olhei para um lado e outro e disse: Senhor, me dê força onde eu não tenho força. Senhor, eu não preciso que o Senhor me prove nada.
não fale nada, mas eu peço que o Senhor mostre para esse povo com uma cura, que o Senhor é um Deus de cura, que o Senhor é um Deus de milagre, que o Senhor vai dar um milagre. Mas crendo na providência do Senhor, eu já me conheço, não preciso o Senhor me provar nada, mas prove para esse povo que está desesperado. E eu senti Deus me abraçando, Deus me mudando, Deus me dizendo: calma, calma, que tudo vai cessar. E ali na, perante aquela tempestade, quando o médico falou, né, que já havia 5 anos para aquela doença, todo desesperado, eu ali naquele canto, seguro e dizendo: meu Deus, eu sou a força. Eu pensava que eu era o esteio dessa família. E teve um momento que eu tive que calar, que eu tive de ficar silêncio para Deus poder agir. E eu disse: Deus que eu sigo, Ele é um Deus de milagre, e Ele é um Deus que vai dar cura. Aonde não tem cura, Ele dá cura. Aonde não tem porta, Ele abre a porta. E ali passando, ela fazendo aqueles tratamentos, que ela foi curada, que eu creio em nome de Jesus. Apenas ela só está falando aqueles requisitos que manda a medicina. E ali, e teve um dia que eu fiquei muito aflito, porque eu conversava com o médico e o cabelo dela não, ainda não fazia efeito, porque o tratamento de câncer, todos nós sabemos que é quando começa a fazer efeito no cabelo e nada. E me pediu até 14 dias, e quando começou a agir, eu disse: meu Deus, o Senhor é um Deus poderoso, o Senhor é um Deus fiel, o Senhor é um Deus de milagre. E eu comecei a orar, comecei a clamar a vida dela, eu disse: meu Deus, ela não vai resistir isso, porque ela é uma pessoa muito sensível. Mas foi aonde a gente enganou, ela deu uma volta por cima, ela foi feita o que pôde fazer, está louvando e clamando a Deus. Aleluia. Essa passagem é para nos fortalecer a vida da igreja, para nós sabemos, como eu disse para Deus naquele momento: o Senhor não precisa me provar nada, porque eu já nem conheço, mas mostra para o mundo que o Senhor é um Deus de milagre, que o Senhor é um Deus de poder, que o Senhor é um Deus que levanta, que o Senhor é um Deus que restaura ossos, que o Senhor é um Deus que ressuscita morto. E Deus fez, porque Ele é um Deus poderoso, Ele é um Deus que quer estar com a igreja, Ele é um Deus que, quando Ele vê nós clamando, adorando o nome dEle, mesmo naquela luta, na tempestade, que todo santo dia a gente enfrenta, a gente passa por isso, mesmo que eu tenha correr de um lado, mas eu chego aqui, tem uma aqui, eu chego aqui, tem outra, mas o alvo é Jesus, o alvo é Jesus Cristo, porque é Ele que nós adora. Nós não temos que levar pelo que a disputa que o mundo nos oferece, que a porta do mundo ela é larga, mas o caminho ele é estreito, porque a palavra de Deus ela é santa, ela é gloriosa, ela é uma palavra tão inexplicável, que quando a gente sente a presença do Espírito Santo, quando a gente sente a glória do nosso Deus, mesmo naquela luta, a gente está vendo pelos olhos da fé uma saída, uma porta de emprego, uma porta de um milagre, porque o nosso Deus ele faz isso, porque Ele é um Deus de milagre, é um Deus que cura. Mas para que isso chegue a acontecer, nós não devemos baixar nossa cabeça, nós devemos se erguer, adorar o nome do nosso Deus, cantar louvores. Sempre eu costumo dizer que eu não canto nada, mas eu adoro o Deus que eu sigo. Eu adoro dizendo que Ele é um Deus poderoso, que Ele é um Deus tremendo, que Ele é um Deus glorioso, que Ele é um Deus que opera, que Ele é um Deus que levanta. O que me anima mais na presença do Senhor é quando eu vejo um irmão lá fora e que Deus levanta, que Deus perdoa, Deus não olha e diz assim: não faz mais isso, não joga na cara, Deus abraça, Deus perdoa, Deus cuida, porque Ele é um advogado, é o melhor dos advogados que nós temos na presença do nosso, de nós, é o nosso Deus, que Ele condena o céu e a terra. Aleluia, Deus Santo, Santo é o teu nome. Quando Salomão de pregar diz: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará, isso nos alegra, porque o nosso Deus ele é o nosso pastor e nada nos faltará. Sempre eu costumo dizer: Senhor, não me importa que o Senhor tire tudo de mim, mas não tire a presença do teu Espírito, porque eu, com a presença do teu Espírito, eu vou saber entrar e eu vou saber sair. Como Salomão disse: eu peço ao Senhor conhecimento e sabedoria. Naquele momento que Deus disse: pede o que quiseres que eu te dê. E ele pediu conhecimento e sabedoria para que ele possa entrar e sair na presença. E assim eu digo, porque é bom a gente estar louvando, é bom a gente estar clamando a Deus, é bom a gente estar indo para a igreja.
A gente sente a glória, sente a presença de Deus. Muitas vezes a gente está triste, a gente está abatido, mas pela palavra que a gente escuta do pastor da igreja, através de um louvor que a gente escuta que o irmão vem louvar, aquilo ali fala, o Espírito Santo ele entra, ele penetra nossos corações, ele nos anima. Aí é onde nós fortalece na presença do nosso Deus, e a gente começa a cantar o hino da vitória, dizendo que só o Senhor é Deus, só o Senhor é o Deus de milagres. Aleluia, Deus Santo é o teu nome. A palavra do Senhor nos diz que aí daquele que toca na menina dos olhos de Deus, que é a igreja, que somos nós. Nós somos um povo lavado, remido, separado, porque nós é um povo que um dia nós vamos morar com Cristo e cantar um hino, uma voz só, um grande coral. Isso é muito bom. Isso alegra a nossa vida, alegra a nossa alma. Quando nós estivermos na presença do nosso Deus, nós devemos buscar a presença do nosso Deus, porque em todo momento de dificuldade a gente sabe lidar com a situação. Porque a gente, fora da presença de Deus, a gente se perde, irmão. A gente se perde, a gente fica sem saber o que fazer. E mesmo a gente na presença de Deus, a gente não segurar firme, não segurar firme ali, a gente se perde. Mas o nosso Deus, ele abre porta, ele ainda está nos consolando. Ainda ele está nos restaurando. Cada vez que passa, dia após dia, eu peço ao Senhor, me dê a tua presença, me dê a tua graça. O Senhor conhece o meu coração. Não me deixe eu me levar pelas coisas que o mundo me oferece. Que o mundo lá fora oferece muitas coisas. Desde o momento ali, naquele momento, a gente acha que é bom. Mas depois vem o quê? Vem a consequência. Que é o quê? É o pecado. Mas sempre eu digo, meu Deus, o Senhor é bom, o Senhor é Deus misericordioso. Enquanto a vida, a esperança, enquanto eu puder fazer alguma coisa para ti, eu vou estar fazendo. Enquanto eu estiver vivo, eu vou falar do teu nome. Ainda que eu desapareça, mas o louvor que eu louvo não vai encerrar. Porque Deus usa outro e Deus coloca outro. A obra do Senhor, ela é uma obra perfeita. Ela é uma obra linda na presença do nosso Deus. Nosso Deus, ele se alegra muito. Quando eu estava me arrumando para vir para a casa do Senhor e eu começando a ouvir uns hinos, uns corinhos dizendo: Senhor, me alegra na tua presença. E a gente começa a sentir aquele poder, a gente começa a sentir aquela graça, aquela glória, porque o Espírito, ele muda, pode estar onde que for, ele entra, ele nos dá aquela alegria, ele nos dá aquela capacidade. Graças a Deus que Deus tem me honrado muito na presença dele. Eu já passei por vários lugares, já passei. Meu Deus, se a gente for contar, é coisa impactante. Eu me sinto feliz hoje quando eu vejo que tem um jovem que ele é obreiro. E quando ele chegou na filial que eu dirigia, ele era uma dessas pessoas de impactação. E até a própria família dele tinha medo. E quando o homem entrava na igreja, eu não vou mentir, não, pastor, bem magrinho, né? Qualquer coisa, a gente pode ter um empurrão para ele. E eu assim, eu ficava assim, mais grato, e eu profetizei na vida dele. Um banho de corpo lá, quando eu pensei que não, um homão bem grandão estava ali chorando, e a igreja começou a orar, e a mãe dele ali pedindo misericórdia, e eu falei, meio aquela adoração que estava ali, eu abri a boca e disse: eu não sou de profetizar ninguém, mas o Senhor diz que você vai dirigir uma obra. Hoje, graças a Deus, ele dirige uma obra, ali na comunidade do Boa. E isso nos alegra os nossos corações. Imagina o coração do Senhor, imagina o coração do nosso Deus. Como é que ele faz para essa festa do céu, adorando sair uma pessoa daquele mundo que a própria família tinha medo, mas que hoje adora o nome do nosso Deus. Mas eu digo por que isso? Porque muitos clamavam pela vida dele. A mãe dele nunca desistiu, mesmo vendo ele errado, mas estava ali, adorando, acreditando que ele ia ser. E teve um certo dia que aconteceu, que ele não aguentou a presença do Espírito Santo, ela era forte, quando ela abraça nós, a gente não tem como correr da presença do Espírito Santo. Foi através de oração, através de conquista, através de vários sonhos, que ele chegou aonde ele está. E quando eu vejo ele falando do amor de Deus, eu fico olhando, eu fico meditando ali, meu Deus, como é que o Senhor trabalha, como é que o Senhor faz, só o Senhor para fazer isso. Porque dinheiro não faria,
que eu não mudaria aquele jovem. O nosso Deus é um Deus grande, é um Deus de vitória. Eu tenho uma irmã do círculo de oração, de uma filial, que ela me tem como filho. Sempre ela me vê, ela diz que eu sou um filho que Deus deu a ela. E ela costuma orar muito comigo, muito, muito. Aí eu começo a pensar assim, tem muito perigo, porque eu já passei por vários perigos. E eu penso, meu Deus, qual é a oração daquela irmã? Meu Deus, sempre. E a gente tem aquela fé, a gente tem a fé em Deus, que uma oração é um espírito. Ela entra, ela nos penetra, ela nos protege. E sem oração a gente não chega em lugar nenhum. A oração é a chave da vitória. Porque a oração ela é tudo, ela é uma base. A oração. E louvores, quem gosta de louvar, quem gosta de entoar louvores. Isso é muito bom, isso é muito gratificante para a obra do nosso Deus. Porque o nosso Deus ele é um Deus de honra. E ele honra. Quem honra ele, quem honra o nome dele. Deus vai passando ao tempo, vai passando, Deus só vai nos renovando, Deus só vai nos restaurando na casa dele, Deus só vai nos levantando cada vez mais. Passa um domingo, passa outro e Deus nos dando sabedoria. No próximo domingo eu vou fazer assim, no próximo domingo eu vou cantar assim, no próximo domingo eu vou dar uma saudação para a igreja, no próximo domingo eu vou contar um testemunho que Deus fez na minha vida. E é onde o inferno ele se estremece. Igreja, quando ela louva, quando ela adora, quando ela clama ao Senhor, o inferno ele balança, o inferno ele estremece. Que o mundo lá fora não gosta quando a igreja faz isso, porque a igreja é pentecosta, a igreja é a vida, porque o Espírito Santo é o dono da casa do Senhor. Eu me lembro que Deus tem feito um grande milagre na minha vida em 2020. Eu estava passando pela dificuldade, eu disse, meu Deus, eu preciso tanto de um emprego. Eu queria tanto quando chegasse assim no culto, eu dar o dito da obra, eu dizer, isso almejava no meu coração, desde quando eu saí do cenário. E um certo culto Deus disse, se cala, e eu me calei. Eu orei muito, clamei. E teve um momento que eu tive que me calar para me ouvir a voz do Senhor. E no meio de uma grande tempestade que assolou o Brasil, o mundo, que foi essa pandemia, foi aonde que Deus me honrou, irmãos. Deus é poderoso. Foi aonde Deus abriu uma porta de emprego, que até hoje eu estou lá pela graça do Senhor. Foi aonde Deus deu um milagre, porque Deus ouviu, Deus respondeu o meu amor. E de muitos milagres da minha vida, que em meio a essa tempestade, muitas pessoas, muitos se desviaram. Muitos foi ter muito desemprego, mas foi aonde que Deus me honrou e para ficar na história. E para mim, sempre eu digo, Senhor, eu não preciso ser um improvalado porque eu lhe conheço. Eu sei que o Senhor dá um milagre, mas eu só quero que o Senhor mostre para aquele povo que pode até mesmo zombar, dizer aqueles crentes, ora, ora e nada acontece. E Deus me abençoou quando o mundo parou. Porque essa pandemia ela ficou na história. E Deus me honrou, Deus me deu um emprego. É aonde Deus tem me abençoado, é aonde eu posso ajudar alguém, é aonde eu posso contribuir com a oferta, com o dízimo na casa do Senhor. E sempre eu digo, Senhor, o Senhor é bom, o Senhor é Deus de misericórdia. Eu já começo de manhã pedindo perdão a Deus quando eu me acordo. Senhor, me perdoa por tudo. Antes de eu iniciar a oração, eu só consigo iniciar uma oração pedindo perdão a Deus. Senhor, me perdoa pelo meu pensamento, me perdoa pelo meu falar, me perdoa pelo meu ouvir, o que eu ouvi, muitas coisas ficou, me perdoa, o Senhor é graça, o Senhor é santo. Eu sei que muitas coisas eu não mereço, mas o Senhor, eu sou filho, me restaura cada vez mais. Começo a agradecer a Deus, quando eu penso, não, eu estou tão cheio de uma alegria tão grande, é algo que a gente não consegue nem explicar, que a gente tem dentro da nossa vida. Porque cada vez que a gente diminui na presença do nosso Deus, Ele nos cresce, Ele nos restaura, Ele nos dá força, Ele nos dá sabedoria e conhecimento. Quando estivermos passando por luta, só lembre do Salmo 23, que o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Quando estiver passando por tempestade, vai pedir socorro, pede socorro para Deus. Não vai contar a sua vida para certas pessoas lá fora que só quer ouvir o que você tem.
mais não sabe, mas procure um homem de Deus, uma mulher de Deus. Se você quer fazer um desabafo, sempre quando eu tinha medo, eu tenho dificuldade, eu procuro pessoas de Deus para me orientar. Que a gente que está começando a obra, a gente que está crescendo, nós nunca paramos de aprender. Sempre a gente vai aprendendo mais e mais e mais. Sempre eu costumo dizer, uma oração de uma consagração da igreja, ela é muito forte. A consagração, eu admiro muito essas irmãs que vêm na quarta-feira, pela manhã, que pode vir, que está orando, ali é um momento de concentração com Deus, ali é um momento de adoração, de pedido, de clamor. É onde Deus restaura. Porque Ele é um Deus glorioso, Ele é um Deus presente. Que essa palavra fique no coração da igreja, que a igreja possa saber que nós sabemos que há um Deus poderoso, mas quando nós estamos passando por luta, por dificuldade, a gente começa muitas vezes a murmurar. Mas lembra que Deus é santo, lembra que Deus é poderoso, e nem tudo que eu peço no momento, nem tudo Deus dá naquele momento. Muitas coisas que eu pedi há 10 anos atrás, Deus veio cumprir no ano passado. E eu nunca me desviei a Deus de Deus por conta disso. Coisa que eu recebi profecia em 2007, que veio acontecer esse ano agora, de 2023. Que a gente lembra porque fica na história. Aquele evento, quando um irmão chega ali, uma irmã do seu coração chega ali e profetiza ali no seu ouvido. E a gente vai lembrando que Deus, Ele é poderoso, Deus não esquece de ninguém. O nosso Deus é um Deus que Ele conhece cada um de nós. Ele conhece o nosso deitar e o nosso levantar. Mas Ele quer ver o nosso clamor, Ele quer ouvir o nosso pedido. Nós clamando e dizendo que Ele é o Deus que opera. E Ele é um Deus de milagre, que é um Deus que cura, que é um Deus que nos dá sabedoria para a gente poder entrar, poder sair. Que é um Deus que não deixa nós falar o que não deve falar. Que é um Deus que faz nós ouvir o nosso pastor, que faz nós obedecer à liderança da igreja. Porque quando nós obedecemos, nós estamos obedecendo à voz do nosso Deus, porque o nosso Deus, Ele quer que nós sejamos assim, filhos obedientes ao Pai. Filhos obedientes, filhos que ouvem, filhos que sabem ouvir a voz da igreja, que sabem ouvir o seu pastor. Eu gosto muito de ouvir assim, quando a pessoa está ensinando, eu gosto muito assim de estar ouvindo. Eu estava pela manhã na escola bíblica, aí o nosso coordenador de jovens, o Anderson, ele ensina de uma tal maneira, irmãos, que é tão glorioso, que eu fiquei assim mesmo na hora que eu parei. Ele vai ensinando, vai falando, é uma forma tão tremenda. É uma forma que a gente prende no nosso coração. Aí eu fiquei olhando, meu Deus, ele é tão novo. A gente se depara assim, para a situação, isso é um dom que a pessoa tem, é um dom do Espírito Santo. É um dom que Deus coloca na nossa vida. É um dom que nos ensina, que nos capacita, que eu gosto muito assim de observar e de prestar atenção. Mas que o nome dele seja glorificado, porque o nosso Deus, ele é um Deus vivo. E lembre-se, nunca esqueça que hoje a arca que hoje nós vivemos é a igreja. E a construção dela é uma vida santa. É obediência, é oração, é clamor, é misericórdia, pedindo misericórdia. Porque Ele é um Deus que quer que nós façamos isso na presença dEle. Porque Ele é graça, porque Ele é poderoso. E cada vez mais e mais nós só temos que aprender na presença do nosso Deus. Porque Ele é um Deus vivo, de honra e de graça. Eu espero que a igreja fique com essa palavra. Lembre que o nosso Deus, Ele é o dono do mundo. Ele é o dono de tudo. Ele é Deus que está pronto. Deus só está ali nos esperando. Algum momento da nossa vida, nós baixamos a cabeça. Deus dirige a igreja nos quatro cantos. Deus está vendo ali, algumas vai enfraquecer ali, aquela palavra vai deixar ele triste, mas eu sou espírito, eu vou descer lá, o meu filho não vai tocar, o meu filho vai levantar, eu vou dar uma palavra que ele vai usar com sabedoria. É ali que aí o Lucas se levanta e diz: obrigado, meu Deus, pela tua presença, a tua graça me basta, me perdoa por tudo, que até aqui eu só tenho que lhe pedir perdão, porque o Senhor me criou, o Senhor me restaurou, o Senhor me salvou. E eu louvo a Deus, agradeço muito a Deus por essa oportunidade gloriosa, porque esse é um momento de honra, é um momento de graça e de glória. Agradeço mais uma vez o nosso pastor que confiou nessa palavra, porque
isso é algo muito sério, a gente fazer uso da palavra do Senhor. Isso é uma responsabilidade muito grande. Não é porque o Lucas nasceu e se criou na igreja que ele vai pegar o microfone. Isso é uma atenção. A gente tem que se consagrar, a gente tem que pedir a Deus sabedoria, sabedoria e conhecimento na sua palavra. E eu agradeço a oportunidade em nome de Jesus. Galileia, Monte Carmelo é ali embaixo, Galileia. Nós somos o grupo 2.
Nova Aliança, Isaac, Moisés, Abraão, raiz de Jessé e Monte Sinai. Monte Sinai, lá embaixo. Então, terça-feira, é para o bloco 2, vai ter a apresentação lá das diretorias das congregações das filiais lá. Na outra terça-feira, dia 14, será aqui na Nova Aliança conosco o bloco 2, onde nós vamos estar apresentando todas as diretorias da filial Nova Aliança e das filiais do bloco de número 2. Não esquecendo, quarta-feira, 7 da manhã, né, irmã Socorro? Consagração, oração, para você que pode, você está de férias, alguns professores ainda estão de férias, alunos estão de férias, você que pode, venha estar orando, jejuando, consagrando a vida, santificando diante de Deus, da igreja, dos homens. É assim que a coisa acontece. Quarta, 19 horas, culto de oração, ensino da palavra de Deus. Queridos, quero que... me faltou a palavra, mas eu vou usar essa. Deixar aqui o meu lamento para muitos dos irmãos, e especialmente os que têm transportes e obreiro. Hoje foi culto geral de Santa Ceia do tempo 7. E eu praticamente não vi ninguém da nossa filial lá. Isto é uma lástima. Uma lástima. Quando nós não tínhamos transporte, fazíamos de pé. Quando nós não morávamos, nem todo mundo aqui namorou e casou com quem morava no bairro, para você, que era vizinho. Camarada ia de pé, eu andei muito de pé para casa da minha namorada, e era longe, e a gente ia. E o culto de Santa Ceia é a maior festa da igreja aqui na terra. É inadmissível, é inadmissível um obreiro e um membro da igreja de Cristo Jesus se furtar do culto de Santa Ceia do Senhor. Ele acontece no domingo pela manhã, às 8 da manhã, para o camarada, o irmão, para a irmã, não dizer que não foi, porque era de noite, estava com medo, era longe, não sei o quê. Nosso bairro não é longe do nosso tempo sério. Eu não vou nem perguntar para o Costa, que era um dos fundadores que trabalha aqui, quantas vezes ele e muitos dos irmãos aqui foram de pé, aqui no tempo sério, à noite mesmo. Fiquemos só com essa palavra de reflexão, e na próxima oportunidade, se Jesus não tiver voltado, que façamos o esforço, isto é um sacrifício que agrada a Deus. Queridos, o dia do Senhor é o dia do Senhor. O domingo é o dia do Senhor. Nós vamos pela manhã na casa do Senhor, somos alimentados, e Ele nos dá a tarde para nós nos confraternizar com a família, com os familiares, com os amigos. Jesus é bom. Não me deixe só nessa luta, nessa peleja. Vamos ombrear, caminhando para o céu, olhando para o alvo, que é Cristo Jesus, a obra do Senhor, não é minha. Estou aqui pela misericórdia de Deus, não pelo meu merecimento, mas pela misericórdia de Deus. E eu conto com vocês, eu não posso ir sem vocês. Nós somos a família Nova Aliança. Maravilhoso Deus, bendito e eterno Pai, Senhor da glória, quero te agradecer em nome de Jesus por este momento especial, maravilhoso, nesta noite que o Senhor nos deu, neste dia maravilhoso onde viemos aqui na sua casa. Quero te agradecer pela vida dos nossos visitantes que nos deram o prazer de estar conosco nesta noite. Pai, obrigado pela tua igreja, a eleita, a menina dos teus olhos. Quero te pedir que o Senhor guarde, livre, proteja de todo mal. Repreende, meu Deus, toda seta do maligno, do diabo, do inimigo. Em nome de Jesus, caia por terra todo pensamento mau, todo engano, toda cauterização da mente. Em nome de Jesus, seja repreendida e que todas as coisas sejam restauradas. Porque o Senhor é o restaurador, é o reconciliador, é o nosso Senhor.
novamente com o seu povo e todos digam: Amém. Amém. A paz do Senhor Jesus.